Hello, babies. Good morning or good afternoon. My name is Tassiana. I am English teacher. Let's start our English test. Hello. Vamos lá? Vamos iniciar nossa avaliação de inglês. Espero que vocês estejam preparados. Então, vamos lá. Primeira coisa, preencher logo o cabeçalho. Você já sabe que tem que botar meu nome, o seu, a série, turma e turno, mais a data de hoje. Não esqueça, teacher Tassiana Borges, ok? Match. Então vamos para a primeira questão. Primeira questão fala assim: Match the name. Ligue os nomes correspondentes a cada parte da casa. Nós temos aí a primeira, segunda e terceira e quarta parte. São quatro partes da casa. E nós temos ali ao lado bathroom, bedroom, living room e kitchen. Você só vai ligar e demonstrar quem é, certo? Número 2. Where's the cat? Circle. Onde está o gato? Circule. Bom, você vai ter que olhar bem porque essa casa tem muita informação. Então eu vou logo falando, é um black cat, é um gato preto. Então olha bem que ele tá por aí, tá bem escondidinho, tá? Terceira. Write the correct name. Escreva o nome correto de cada fruta. Nós temos aí os nomes: apples, oranges, pears e strawberries. Olha bem o nome, vê se está lá e coloca, ok? Questão 4. Count and complete. Conte e complete. Vamos contar quantas pears tem na árvore, quantas apples, quantos oranges, quantas peaches, quantas bananas e quantos strawberries tem na árvore e colocar a numeração embaixo. Essa aqui é uma atividade do livro de inglês, então se você fez, você vai lembrar que foi feito, certo? Questão 5. Count the fruits for the picnic and do the math. Conte as frutas para o piquenique e calcule. Vão bem parecido também com o livro. Quanto que é 2 bananas plus 2 bananas? Aí você vai somar e dá o resultado. Answer, responda. Hi, my name is. A última questão você já sabe. Ok? Good luck. Hear my kiss. And bye bye.